Pedi. Pedi sanduíche de frango e um negócio de batata. Chega de treinamento. Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Tem permissão para atacar todos os alvos.
anti-inimigo assim. Inimigo acima. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Por aqui, vamos. Caixa de armamento aliada chegando. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Aqui tem um pacote de ajuda. Soldado inimigo ao caminho. Chegando.
de inimigo acima. Tá chegando, marcando nova zona segura. Restam menos de 50 inimigos. Tem um veículo aqui, vem ver. Chegando. Inimigo chegando na AO. Seguindo. Saca só isso. Achei um veículo.
dirigir. Por aqui, vamos. Se precisar de algo, tem um vendedor ali. Gás chegando. Zona segura realocada. Por aqui, vamos. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Está chegando. Aprenda com a derrota. O fracasso é um sábio professor. Pula pra dentro. Ah, que covarde. Vou de passageiro. Não achou nada de arma. Passou por ali. Bora. 24 inimigos ativos. Mata todos eles. Pula pra cima. Vou de passageiro.
dirige. Pula pra dentro. Restam 10, estamos quase lá. Você chegou ao top 5. Bom trabalho. Sneaky. Que isso, hein? Acho que o cara já parou de escudo, viu? Começou.